E aí pessoal, tudo bom? É do Pomper aqui no canal 3Dus hoje para mais um vídeo, aquele vídeo de visão geral do ROI, um festival de cores. É um jogo que eu estava há muito tempo afim de conhecer por causa dessa questão dele. Ele tem um tabuleiro 3D lindo demais, enche os olhos da mesa. É um jogo super família de reconhecimento de padrões e estratégico. Nós vamos estar tá ali com, jogando cartas basicamente com padrões que nós vamos tentar respeitar e jogando fichinhas de cores nesses locais. Só que assistir de cores e depois a gente vai subir de nível. A gente pode se mover e subir de nível. Depois que tu subiu, tu não desce mais. Só que quando tu toca ela num segundo andar, para ela ficar nesse andar, tem que ter uma outra ficha embaixo. Se não tiver uma ficha embaixo, ela vai cair. Ela pode cair em cima de um adversário e essa ficha vai para estoque do adversário e tu ganha pontos por isso também no final do jogo. Quanto acerta um adversário diretamente no teu andar, tu também ganha ponto. E ainda tem as guloseimas, que quanto mais tu coleta no final do jogo, tu pode ganhar pontos por elas. Então é um jogo assim família regra simples bem tranquilo uma produção maravilhosa esse tabuleiro as fichinhas super bem produzidas acho muito legal e assim eu gostei bastante é um jogo leve se tu tá procurando um jogo pesado não é o caso é aquele jogo para jogar com a família assim bem divertido com uma produção como eu falei eu adoro falar da produção dele acabo repetindo demais mas assim reconhecimento de padrão tu vai ter três cartas da mão normalmente a a primeira rodada tu baixa uma Faz ali os padrões né, e vai tentando pensar da melhor maneira possível tu pontuar, porque no final do jogo tu vai pontuar pelos andares, basicamente. O primeiro andar vale um ponto, segundo andar dois, terceiro andar três pontos para cada ficha que tu tem em cada um desses andares. E o jogo ainda vem com umas cartas ali que são umas cartas que modificam as regras ou as pontuações. E aí tu pode jogar com elas ou sem elas. Tu pode jogar com uma, duas ou três dessas cartas. Vocês podem fazer aleatoriamente, ou vocês podem escolher, que dá uma rejogabilidade muito legal. Né? Porque, senão, o jogo ficaria sempre a mesma coisa. Essas cartas não mudam, daqui a pouco vocês vão ver ali no vídeo. Acho que eu chego a mostrar algumas em que tu uh, muda a pontuação do impacto direto, muda a regra do jogo. Então, é bem interessante. Essas cartas dão uma rejogabilidade muito legal. Então, esse vídeo é aquele vídeo que vocês vão conhecer de forma geral, rápida. Eu quero ter uma ideia de como é que é, eu não quero saber a regra completa. É esse vídeo. Em breve vai ter vídeo de regras dele para vocês. Aí sim, é aquele que quer saber como é que se joga o jogo realmente. Bom, galera, então vamos lá conhecer como é que é o ROLI, o Festival de Cores. Esse vídeo tem o apoio do Salão Nerd, a loja de bajé que entrega seu presente em qualquer lugar. E aí, pessoal, vamos lá então conhecer aqui de forma geral como é que funciona a ROLI, o Festival das Cores. Pessoal! Uh, o tabuleiro é 3D, então eu estou pegando ele de cima aqui, né? Vamos ver se eu consigo virar, pra vocês terem uma ideia, né? Ele é 3D, já está caindo as fichinhas aqui de guloseimas e ele começa de baixo para cima. Esses peõeszinhos nossos aqui, eles vão começar nesses cantinhos aqui, ó, só que no primeiro andar. E conforme vai andando o jogo, a gente vai subindo pro segundo, até chegar no terceiro andar. E a gente só sobe, a gente não consegue descer. Tá? então no momento no fim do jogo, provavelmente todo mundo vai estar tá aqui em cima em algum momento, mas tu começa lá de baixo e vai subindo. O jogo é bem simples. Na tua vez, tu pode fazer até três ações, onde uma é mandatória e as outras são opcionais. A mandatória é jogar uma carta e jogar cores, e as é opcionais é se mover e subir, né? Então, o subir, na verdade, tu vai fazer só duas vezes durante o jogo todo, e o se mover tu vai fazer bastante, né? E jogar cartas é obrigatório a fazer. Como é que funcionam as cartas? As cartas, elas têm padrões que tu tem que seguir. Quando elas têm essa cruzinha, é o lugar onde tem que estar o teu jogador. Então, por exemplo, se eu pegar esse jogador azul aqui, ó, Cada, todo mundo tem o mesmo deck, tá? A cruzinha tá aqui. Então, para fazer esse padrão, eu tenho que jogar três cores, né? E aí eu vou ter que botar uma aqui, uma aqui e uma aqui, tá? O detalhe legal do jogo é esse 3D, né? Como é que funciona esse 3D? É o seguinte, se eu tô no terceiro andar e eu larguei uma cor, eu tenho que olhar se tem uma fichinha colorida. Pode ser do adversário. Então, vamos dizer que tem uma fichinha colorida lá no primeiro andar. Bom, como no segundo não tá, essa fichinha aqui, ela cai. Ah, é ruim de se achar? Não, tem um sistema de coordenadas aqui, ó. 4B. Então, você vai olhar para o 4B aqui embaixo, né? tá vendo o meu dedo? Aí, por exemplo, se lá embaixo não tivesse, essa aqui, ó, que está no segundo, ela ia parar lá no primeiro andar. Então, ela, ela vai caindo aqui. Se tiver um adversário no meio do caminho, ela cai em cima do adversário e vai para a provisão do jogador do adversário. Isso de ir para a provisão do adversário também acontece se ele tá no local onde eu joguei, exatamente no mesmo andar. Se eu fizer isso aquela carta, né? Que era essa daqui, né? Se eu fizer esse padrão e acertar o adversário, o que acontece? Isso aqui vai para a provisão dele, que vai dar dois pontos no final do jogo para mim. Ih, até voou longe a peça aqui. Então, isso é um impacto direto. E quando eu faço isso, eu ganho um ponto imediatamente. Então, essa é uma maneira. Outra coisa que você pode fazer, ao invés, daí tu vai descartar a carta. Se você pode fazer o que? Descartar de cabeça para baixo e colocar uma ficha em qualquer lugar daquele andar. Lembrando sempre, tem que cuidar, né? Se, se não tem... A Única maneira disso aqui não cair é se tem outra ficha colorida embaixo, pessoal. Se tem guloseima ou tem adversário, isso aqui vai cair, tá? Só que isso aqui só pode não pode fazer duas vezes seguidas, por isso tu bota a carta para baixo. No próximo turno tu não pode fazer isso aí. Bom, as outras ações, pessoal, é se mover, aí tu pode mover para um espaço onde tem uma ficha e voltar para tua provisão. No terceiro andar não faz sentido você fazer isso com a tua, mas com o adversário faz mais sentido. Uma outra coisa, tem essas fichinhas de guloseimas no primeiro e no segundo andar aqui, ó. Que elas também podem dar pontos no final do jogo. Então tu pode ter largado uma ficha e depois tu vai lá, tu, além de tu pegar a guloseima, tu recupera a tua ficha para o teu estoque. Lembra que eu falei daquilo das fichas cair? Né? Isso eu achei legal no jogo, porque tu tem que cuidar. Se eu pegar uma ficha que está aqui no primeiro andar, e tiver uma ficha, por exemplo, no segundo e até, sei lá, no terceiro andar, essas fichas vão cair e eu vou recolhendo elas. Ah, se for minha talvez até seja uma vantagem. Não tem como ser minha na verdade, né? Eu tô falando besteira porque tu só consegue colocar as tuas fichas do teu andar. No momento que tu subiu tu não desce. Então, se tu fizer isso com uma ficha, e cair uma ficha do adversário em ti, ela vem para tua provisão e ela vai dar pontos para o adversário no final do jogo. Se for uma ficha do terceiro andar, até tudo bem porque as fichas do terceiro andar valem três pontos. Mas aqui no, na tua provisão valem dois. Então Aí até vale talvez tu querer tirar ponto do adversário, fora isso, não vale a pena. Então tem esse planejamento de tu poder colocar as peças aqui nos lugares mais estratégicos para elas não caírem, porque a pontuação é por andar. Cada ficha no primeiro andar vale um ponto, no, no segundo dois e no terceiro três pontos. Tá? E aí tu te move, e para subir tem um negócio, né? é só subir? Não. Para subir, tu tem que estar cercado perpendicularmente por fichas de cor. Então tem que ser uma situação mais ou menos assim, ó. Eu estou no terceiro andar, né? Mas se eu tivesse no segundo andar, para eu subir eu tenho que estar aqui, ó, na perpendicular. Opa, isso aqui não pode. Nem vi que não estava aqui. Essa perpendicular aqui, ó, tu tá todo mundo, então tu pode subir para o próximo andar, né? Detalhe: se tiver um jogador exatamente na mesma posição, tu não pode subir. Ele tem que se mover antes para tu poder subir, né? E nunca pode ter duas fichas de cor no mesmo lugar. Outra coisa legal do jogo é essas fichas aqui, ó, que são as fichas de Guloseima. Que de guloseima nada, são as fichas aqui, até lembrei o nome agora, são cartas de disputa o nome. Elas alteram a regra do jogo. Então, por exemplo, aqui ó, arremesso certeiro, que é quando tu acerta, dá o um impacto. né? O impacto direto vale dois pontos ao invés de um. Então ela muda a pontuação do jogo, as cartas. Né, ó. Vamos pegar aqui, uh... empréstimo de pós, acho que é esse o nome. Regra, os jogadores começam com três pontos. Com uma ação, gaste um ponto para colocar qualquer número de cartas de sua mão no fundo do seu baralho, depois de sacar essa, esse mesmo número de cartas, tá? Então, tu pode repor, muda a regra. Então, essas cartas aqui, tu pode abrir aleatoriamente, o jogo diz para tu abrir no máximo três e recomenda que sejam duas ou vocês podem escolher. Os jogadores podem chegar em comum acordo, ah, vamos jogar com essas duas, com essas três, vamos jogar só com uma. Tu pode jogar sem elas também. Uma coisa que eu não falei é que no final do turno tu sempre repõe tua mão para três cartas, tá? Então tu vai ter em princípio sempre três cartas. Mas, uh, no início do jogo tu começa só com uma na primeira rodada. Eu achei legal isso até para tu ficar um pouquinho ali mais não tão solto na primeira rodada, fica bacana. Né? Quando é que o jogo acaba? O jogo acaba, pode acontecer de um jogador acabar e os outros continuarem jogando. Se chegar no meu fim do meu turno e eu não tiver mais fichinhas na minha provisão, da minha cor, o jogo acaba. Ou se eu não tiver mais cartas. Pode acontecer de eu ter. Uh, como assim? Eu tenho cartas na mão, eu tenho fichas, mas eu não consigo mais jogar uma carta e eu já joguei no, no outro turno a carta virada para baixo. Então o jogo também acaba para mim prematuramente. E quando todos acabarem, a gente faz a pontuação. Aquela que eu falei pelos níveis. Aí também, cada ficha que tua na provisão de adversário vale 2 pontos. Tu vai contar as fichas de guloseima. Para cada jogador que tiver guloseima a menos que tu, tu ganha 5 pontos. E se estiver jogando com as cartas de disputa, joga isso aqui. Então, essa é a ideia geral, né? Depois vai sair vídeo de regras aí, pessoal, no detalhe, para vocês conhecerem o jogo, quem quer conhecer ele mais no detalhe para jogar. Então, essa é uma ideia. Pessoal, é um jogo de reconhecimento de padrões, eu achei bem legal. Eu gosto, pelo menos, né, dessas coisas de planejar os padrões, né? Então. As cartas têm padrões totalmente diferentes aqui, né? Lembra um pouquinho Tetris. Essas cartas, sabe que elas me lembraram, me lembraram as cartas do Onitama. Bem parecido, né? Porque o Onitama usa esse tipo de símbolo para os movimentos, né? Então, ele tem esse movimento em grade, tem essa questão de saber o momento certo de subir, porque tu não vai poder mais descer, e aí saber aproveitar quando tu chega no andar de cima a oportunidade para já deixar o máximo de Fichas de tinta, de cor tua, naquele né? andar, pontuar mais no final do jogo, né? Porque vai dar o grosso da pontuação, é das fichas que tu espalhar ali. Então ele é estratégico, bastante interação ali de tu querer acertar o adversário ou não para ganhar ponto e para deixar tuas fichas no estoque dele. Vale dois pontos, mas tu tem que cuidar para não ficar muito sem ficha, né? E acabar o teu jogo muito rápido, tu tem que ir agilizando. Vai ter momentos que tu vai ficar pegando ficha tua exatamente para isso, para ter mais ficha, né? Tu tá ali no primeiro andar, tu vai jogar algumas para fazer alguma coisa depois você vai querer recolher para levar elas para o segundo e terceiro andar então pessoal é um jogo de regras simples um jogo família não é um jogo expert dá para jogar tranquilo aí com galera nova eu achei demais sempre adorei a produção dele a produção dele é muito bonita as fichinhas aqui né pessoal elas são pintadas de um lado né então tem que um lado é liso e do outro é pintado né? esse tabuleiro eu acho magnífico até vou virar aqui depois eu arrumo, ó. Para vocês poderem ver melhor, né? vai cair um monte de ficha aqui agora. Mas olha aqui, ó, ele é muito legal. A ideia dele aqui, né, o montagem dele, esse sistema de coordenadas, é dar um tchau. Eu acho muito bacana esses jogos que tem essa pegada, né? Sei lá, Coach Express, por exemplo, é um que também tem essa de duas ou três dimensões ali. Então, pessoal, espero ter gostado do vídeo para conhecer o jogo, ter uma ideia de como é que ele funciona. Em breve, videozinho de regras aí, certo? Até mais, valeu, galera. aquele abraço.